Latitudes, play Elton, Rick Hot chegando com mais um vídeo pra sessão gameplay. E aqui estamos nós, né? Chegou Resident Evil, chegou o novo Dragon Ball, mas é isso, é hora de falar de mais um exclusivo de PlayStation 3 que não é tão comentado, mas vale a pena se estar no canal. E eu acho que é início de mais uma série nessa bodega. Nossa, tô abarrotado de série essa p, você nem imagina. Oh, mas vamos lá, né? Vamos que vamos. Então, eu lhes apresento, praticamente recém-lançado, né? Foi lançado no finalzinho, em dezembro do ano passado. The Genkboku Fighting Climax. Eu até me embolei com o nome, mas é isso aí. Eu vou explicar tudinho. Praticamente, quem viu Aquapaza tem um caminho bem andado já, pra entender como é o jogo. Bom, eu espero aqui então que vocês se divirtam. Então, sem delongas, vamos começar esta bodega. Beleza. Já dei as minhas jogadelas, já dei minhas zeradelas. Blá, blá, blá. Nha, nha, nha. Deixa eu só dar uma conferida aqui. Tá tudo xuxa. É, você consegue entender essa porra em inglês? Em inglês? Em japonucho? Ah! Dá pra entender, o conceito é um pouco parecido, já tô acostumado com esse tipo de coisa. Bom, vamos lá, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos pro modo... Pera aí... Não, vamos pro história mesmo, modo arcade. Ah, é igualzinho, cara, Persona, Blaze Blue. Muito bem, eis os personagens. Muito bem, eu vou explicar... O que é esse jogo? Qual foi o propósito? Meio que por cima. Eu vou deixar pra explicar mais coisas na sessão raio-x. Sim, vai ter que ter uma sessão raio-x. Mas pra quem já é viciado em animes, já dá pra notar certos personagens que você conhece. Se você conhece todos, parabéns. Seu diploma é melhor que o meu. Mas vamos lá. O que eu conheço é esta aqui. Taiga, senhorita mais terrível de todas, Kirito. Eu só conheço de Durarara, não assisti o anime ainda. Kirino, claro. Shanna, de Shakugan no Hana. Azuna, de Sao, Sword Art Online. Yukihime, se eu não me engano, também do Excel World. É do ir praticamente do anime Irmão de Sao. Tomoka, de Ryokubu. E esses dois eu desconheço. Esse aqui é recente, esse anime. Já ouvi falar, cara. Mas vamos lá. Já enrolei muito. Vamos começar isso aqui, né? Vamos lá. Pra primeiro gameplay do Valos que teremos aqui, irei com ela, senhorita Kirino. Cara, quem viu Aquapaza já tá com o caminho andado. Por quê? Eu falei das assistências. É a mesma porra da dinâmica. Quem viu, entende 100% o que eu disse. Bom, vamos lá. Pra assistência, eu vou com essa daqui. Senhorita do Kuro-chan. Legal, tá em japonês. Eu já falei isso lá dos primórdios. Acho que o primeiro vídeo que eu trouxe nesse linguajar japonês foi o Melt Blood. Então, não vem querer que eu traduza uma coisa dessa, tá bom? Vou passar aqui rapidinho. Beleza, Tomoka logo de cara. Vou acelerar a conversa, né? Não tem propósito, se fosse inglês eu até deixaria rolar. Tomoka-chan, imoto-ni-natte!
Vamos lá, né? Vamos tentar explicar isso aqui. Valendo! Vale like, vale favorito, vale inscrição. Mais um joguinho exclusivo do PlayStation 3, tendo as caras nessa bodega. Vamos nessa, galera. Muito bem, vamos lá, né? Vamos explicar qual o propósito desse jogo. Eu falei de Aquabaza. Pra quem viu Raio-X, mata a charada. Mas pra quem não viu Bioto essa porra? O vídeo tá lá na seção Raio-X, mas eu vou explicar por cima, rapidinho. Aquapaza foi criado pra homenagear uma empresa de visual novel chamada de Aqua. E ela criou uma marca secundária chamada de Left. Então, aquele jogo foi criado justamente pra homenageá-la. Unindo os personagens das franquias, de algumas franquias que fizeram, e um X1 frenético. Praticamente, esse jogo, Fighting Climax, é a mesma essência do que acabei de falar. É a mesma coisa, sem exceções. A união de vários personagens de uma empresa de visual novels conhecida como The Genkibunko. Isso explica o porquê do nome do jogo The Genkibunko Fighting Climax agora, né? Genius, fucking genius. Drag. Senta vara, ganhei. Então parte do desses animes que serão citados aqui, além dos que eu não conheço, são todos que foram apresentados nesta editora. Então, a SEG, para homenagear os 20 anos dela, criou esse jogo. Um crossover de alguns dos personagens que foram de alguns personagens, de alguns animes que foram apresentados no ramo de light novels por essa empresa. Vai ser um confronto aqui, uma união, um crossover, literalmente. E essa daí, justamente, é um exemplo de que, como a SEGA e essa empresa de Genkibunko já fizeram uma parceria antes. Existia um jogo chamado SEGA Hard Girls, que seria uma personificação de garotas e homenageando consoles. Aquela que apareceu representava o Dreamcast. Tinha de outros lá. Eu nunca ouvi falar muito desse jogo. Bom, vamos pra segunda luta. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Valendo. Por um lado, quem viu os vídeos de Aquapaza, eu ainda tô pensando se volto a fazer Aquapaza, porque eu já expliquei que agora só tem personagens que eu não sei jogar naquela bodega. Mas uma hora ou outra Aquapaza vai voltar, né? Mas vamos lá. Porque é a mesma fucking coisa. Não mudou nada. Por isso que eu já até manjo um pouco das coisas aqui nessa bodega. Pega! Bum! Inclusive do lance de assistência, velho. Que, pra quem não viu o vídeo, eu expliquei que você tem um personagem de assistência. E conforme você aperta o botão, se você apertar normalmente, ele faz uma coisa. Agora, se você fizer um direcional e mais um comando de assistência, ele vai fazer outra fucking coisa. Pera aí. Toma, taca as coisas mesmo. Aí, toma. Lembrei desse golpe agora. É claro que esse jogo tem seus diferenciais. É que durante certos pontos da luta você ganha uma espécie de buff de ataque, de defesa, essas coisas do tipo. Você também tem um burst. Aqui esse burst desse jogo tem várias funções. Essa que eu ativei
meio que aumenta sua barriga de especial. E ao mesmo fucking tempo, eu errei o de especial, que beleza. Permite fazer outras cositas, mas me fude. Droga! Pera aí! Droga! Olha lá, ganhei um poder de ataque, agora aumentou. Minha ofensiva melhorou um pouquinho. Opa, pera aí! Tá, mas tá capaz! Tuki, shuyuki, tu! Ganhei! Sem fazer nada, mas ganhei! Essa Miyuki é de um anime recente. Quem manja dos Paranauês, dá uma dica aí. Eu acho, posto um pau na minha cara que o Lezelento Igor sabe. Mas vamos lá. Bom, essa daqui, dá pra eu falar alguma coisa sobre ela? Porque eu conheço o anime. Eu vi o anime dessa Lezelentinha. Kirino Kousaka faz parte do anime Oreimoto. Mas tem um outro nome lazarento. Tanto até que eu... vou ter que parar o vídeo pra falar o nome desse anime. Deixa eu pegar aqui o papel. Tem que até pegar papel, velho. Vamos lá. Orinomoto Gai Konai Nikawawaki Ganai. Bonito nome, né? Lindo demais. Pode continuar o vídeo. Também é outro anime que veio de Light Novel. Ele tem duas temporadas. E a história foi... eu vi esse anime, conheci esse anime meio que... tomou um tapa bonito, mas eu conheci esse anime meio assim porque... uma vez ou outra comentavam sobre ele. Eu falei, tem que ver essa porra. Mas vamos lá. A história dessa boneca conta do irmãozinho dela, o senhor Kyosuke. Praticamente vivia normal, da família dele. Pai, mãe, inclusive a sua irmã, essa sua irmãzinha. Só que eles tinham um pequeno probleminha, porque os dois não se davam bem. Parecia que havia uma espécie de estigma entre os dois, porque se você assistiu os primeiros episódios, parece o primeiro principalmente, sei lá, a minha, ela odeia o cara por alguma razão. Na segunda temporada, chega a se descobrir um dos porquês, velho. Ela tem essa atitude. Mas, em resumo, a Kirino não vai com a cara do irmão. Então, como disse Nelazarento pra cacete, tem que acontecer uma coisa pra virar mesmo. Então, acontece. Um dia... o irmãozinho dela, Kyosuke, recebe um CD de uma espécie de anime. Pra surpresa dele, não era um CD de anime, era um CD de eroguê, velho. É o eroguê. Pra quem não manja dos Paranauê, eroguê são joguitos eróticos. E pra surpresa do próprio... a irmãzinha invade o quarto dele quando ele está fora e tenta recuperar o CD. E para maior surpresa da própria, ele decide não falar para os pais que ela tinha esse CD. Aí no meio da calada da noite ela misteriosamente aparece. É isso mesmo, misteriosamente aparece porque, como eu disse, eles não se davam bem por alguma razão misteriosa, né? E aí decide desabafar com ele, revela algumas coisinhas que ele nunca imaginava sobre a própria irmã. Que ela era uma fanática por jogos de... eu não vou nem falar, quem vai assistir ou assistiu entende o que eu tô querendo dizer.
Então ela meio que a partir daquele dia pede para o Kyosuke dar dicas pra ela, coisas do tipo. Mas só que em alguns momentos essas dicas o cara vai se bonito. E a história do anime, na primeira temporada, se resume nessa pequena saga entre o Kyosuke tentando ajudar a irmãzinha e tudo mais, essas coisas, e ele se lascando no meio dessa história toda também. Vamos lá. E esse anime também é responsável por um dos momentos mais mighty funks que eu já vi em um anime. Depois de tudo que eu fiz vi essa p*** fazer com o coitado Kyosuke. O episódio 10 da primeira temporada me deixou com uma cara de bunda que você não faz ideia, velho. Agora o Kirito pegou um buff e se ferrou por isso. Ganhei essa. Mas é um anime que eu recomendo, porque me surpreendeu, cara. E a personagem que eu antes achava boring, meio que odiava, porque o que ela fazia com ele era muito injusto. Depois ela tem um carisma até que legalzinho, velho. Bom, e essa aqui que eu vou chamar? É a senhorita Dokuro-chan, do anime Dokuro-chan, propriamente. Tem um outro nome, só que agora eu não sei bem exatamente o nome dessa porra. Deixa eu tentar fazer especial pra acabar bonito, né? Não deu. Tudo bem. Só peço que não saiba quem é Dokuro-chan. Porque se você souber quem é Dokuro-chan, tudo que eu tenho a dizer é que você vai ser morto, de repente, do nada. Aí você vai escutar uma espécie de pipiru-piru-piru-piru, eu não vou falar essa porra não, porque gruda que nem chiclete, sons maldito. Aí você renasce, aí quando você tem tempo pra respirar, você morre. Só isso resume Dokuro-chan. Quem viu vai confirmar meus fatos. Valendo, agora já falei demais. Hora de zoar nessa p***. Essa também é de outra que eu conheço. Outro anime que eu conheço. Faz tempo também que eu não vejo anime. Eu só tô acompanhando um certo anime de uma certa pessoinha que tem um fanservice exagerado e até apareceu nos meus vídeos há um tempo, dos primórdios atrás. Droga. Mas, tipo assim, pra quem viu até agora o gameplay, já deve ter notado. Praticamente, é quase aquapaza nisso aqui. Pera aí, cacete. Boa, filha. Aqui fazer aéreo é fácil também, cara. Uma coisa que eu gostei desse jogo é que praticamente não é tão difícil jogar. Não é não. Até quem é muito leigo nessas porra consegue jogar fácil. Pra fazer lançamento, agarrão, essas coisas do tipo, é fácil, fácil. Vamos lá. Olha, gente. Uma coisa que eu acho meio lazarenta nesse jogo, e eu vou até com certeza vou citar no raio-x, é que tu pode causar dano no alvo que tá caído no chão. Pois é, né? Chega batendo, minha filha. Beleza. Errei o especial, né? Vamos lá. Bota pra ferrar do Dokuro-chan. Ô, porra. Vai, Dokuro-chan. Droga, defendeu.
Peraí, vou tentar fazer outro especial, cara. Peraí, tá difícil. Fazer... A única coisa que eu tenho contra é que todos os comandos especial é o... É todo... Se eu consigo fazer com a Kirito... Com a Kirito... É Kirino, eu inventando essa porra. Esse comando que eu uso pra fazer especial, Kirito, pode ser usado pra fazer outro, de outro personagem. Beleza, vamos pra próxima luta e a gente vai finalizar esse vídeo. Eu vou pular essa conversinha, pá! Também outro anime que eu já ouvi falar, essa daí eu não lembro o nome agora, mas é outro anime que todo mundo fala bem, cara. Bom, vamos lá. Vamos finalizar este vídeo aqui, independente do resultado dessa fucking luta. É isso, mais uma série chegando nessa bodega. Lhes apresento então The Geek Boku Fight Climax. É um jogo que tem a mesma pegada. Desde que eu vi os primeiros trailers, eu já notava Aquapaza. Foi até bom trazer o Aquapaza no canal. Porque é justamente pra entender a dinâmica do jogo. Opa, peraí. Olé, Jarenta. Aí. Ô, bosta. Droga, errei, cara. Vamos lá. Se gostaram desse vídeo, do início de mais uma série para esse canal, deixe o seu apoio com o seu like, adicionando esse vídeo aos favoritos. Gostou e não é inscrito? Se inscreva no canal. Cacete! Se inscreva no canal. E é isso. Vamos lá. Mais um exclusivo do PlayStation 3. Que a gente fala, mas que vai valer a pena trazer pro canal. Afinal, esse é o canal, vai ser o canal dos jogos desconhecidos. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Face, vários recados clássicos, dê uma força para os parceiros e essa p*** me pagar. E diga o que preciso melhorar nessa bodega. Deixe seu feedback nos comentários. Cara, eu acho que esse aqui é o inédito, porque acho que foi o primeiro vídeo que eu falei menos palavrão nessa porra. Só porque agora eu falei menos palavrão, tô desencadeando tudo, velho. Vamos jogar. Te capturei. Errei. Toma, vai, vem, vem, chega mais, chega mais, chega mais, é nóis. Vai do Crutian, droga. Toma! 3 pontos de Ace! Não, esse é um ponto, velho. É, não inventa essas merda não aqui, cara. Isso lembra o Super Cosplay War Ultra? Antes que alguém me pergunta, vai ter sim, cara. Não... Vai ter sim, cara. Não se preocupa. Ô, porra. Vamos lá, querido. Tem que ganhar essa porra. Eita, velho. Defendeu. Ah, e agora eu fiz outro tipo de coisa com Burst. Ah, vou perder essa luta. A não ser que role um milagre. Vai do Crutian. Opa, pera! Pera! Vai, vai, vai! Vai do Crutinho! Droga! Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Eu! Se foda!
30. E é isso, por hora nos vemos em um próximo vídeo e em um próximo jogo. E claro, até lá. Chaos Control!